hora de aproveitar. Venha com a família toda para o Parque do Lago. Participe do projeto Verão Guarapuava. Caminhada, atrações, serviços, dicas e muito mais. Venha curtir de perto o melhor da estação. Verão Guarapuava. Aproveite mais a estação. Patrocínio Sicredi. Crédito, poupança, investimento. Abra já sua conta. Senap Cursos. Vida saudável para sua carreira profissional.